assim, né? Mais conhecido como meio andino. Sou morador aqui da cidade, né? Muito ambiental. E nasci e criado aqui, né? Na região da comunidade do andino. Estamos na área continental do município de Cananéia, localizado no litoral sul do estado de São Paulo. Andino é uma comunidade remanescente de quilombo, né? Que ela antigamente era uma fazenda de produção de arroz. Com o passar do tempo, né, essa fazenda dos todos essa fazenda virou uma comunidade, né, Mandira. Por conta até de uma relação que o fazendeiro teve com uma escrava, né, e nasceu o filho bastardo aí, que é o nosso patriarca. O filho bastardo, que é o nosso patriarca, que é o nosso o tema de doação, né, da fazenda para passar para o próprio patriarca, ele foi em 1888, né? Então, a partir desse momento, a gente até fala que até deu o manto da Lei Áurea, né, que foi em 1888. Em 1868, a comunidade de Mandira já era livre, né? E aí, a partir desse momento, a gente permaneceu aqui e hoje estamos tentando diversificar as atividades geradoras de renda para conseguir nos manter aqui. Nós temos uma grande herança, né, que é a nossa história, né? Nós temos preservado a nossa história. Nós sabemos a luta que foi do nosso antepassado, né, para conseguir permanecer nesse lugar. Diante desde quando você fala lá, em 1888, nós conseguimos uma doação de território, mas foi uma grande luta para manter esse território na mão do quilombola, né, porque até então o quilombola não podia ter nada, o negro, né. Então, o nosso bisavô, se tem ideia, assim, meu avô, ele contava para mim que ele ia de canoa até a cidade de Cananéia, levando o avô dele. Esse avô dele atravessava uma colheita comprida, andava 50 km na praia. Aí chegava em Iguape, ele ia até Santos para conseguir brigar lá. Em 1912 ele conseguiu registrar o território do Mandira. Então assim, a luta não começou agora. Através do nosso trabalho na reserva turista, que hoje nós temos uma área de manguezal, né, que é a primeira reserva turista federal do estado de São Paulo, uma área de mangue de 1.700 hectares, onde nós fazemos ativismo e manejo das ostras do mangue. Esse trabalho é reconhecido internacionalmente, inclusive em 2002 nós ganhamos um prêmio pela ONU, né, de sustentabilidade. Da interferência, né, do capitalismo. A comunidade Mandira, o nosso padroeiro hoje é Santo Antônio, mas nós temos aqui uma oração, né, que vem dos nossos antepassados, que é o terço cantado, né? Esse terço cantado é a única comunidade aqui da região de Cananéia e talvez do vale que passa, é a comunidade do Mandira, né? Então são orações em forma de cantos que nós ainda preservamos. E aí tem a festa, né, os costumes, nós temos ainda o mutirão, né, que o mutirão, a maneira de trabalho em comunidade, né, que o pessoal ainda traz, não levando em consideração o pagamento em dinheiro, mas sim em festa, no fandango. Então nós temos algumas coisas que a gente ainda consegue preservar, mesmo com a dificuldade. Né? Oferecer, né, para os turistas. Nós temos aqui atrativos naturais, como cachoeiras, trilhas, nós temos atrativos culturais, né, que, nós temos sambaqui aqui próximo, ruína, nós temos a parte do nosso trabalho socioeconômico, né, que é o trabalho de viveiros em guarda de ostras,
é um trabalho reconhecido internacionalmente, né? Nós ganhamos até prêmio pela ONU, então a gente recebe também aqui pessoas fora do país, né, para conhecer o nosso trabalho. E a gente deixa aqui o convite para vocês também virem nos visitar, que serão sempre bem-vindos.